Salve, salve, rapaziada, como que vocês estão? Tô aqui pra falar sobre a batalha de som que teve lá no Caimã, em Juquehy, aí na rua Benedito Carlos de Almeida. Rola a batalha sonora aí, ó, o Kaká, a equipe toda aí montando, na fase de montagem. O Kaká é o organizador, pelo que eu entendi. Já aproveito aqui também para deixar meu agradecimento a toda a equipe e ao Kaká aí pela recepção. E aqui é um pouco do que foi. Que essa vibe traz. Mas ser feliz, sentir o poder, a liberdade e a paz. Ver ali me traz sentido. Encontrei no seu sorriso. Eu tô tranquilo. E só tá começando, aguarde.